o índice de violência sexual contra meninas, crianças e adolescentes em Três Lagoas está preocupante. O repórter Emerson William, ele fez um levantamento do crescimento de casos neste ano em comparação ao ano passado. Acompanhe a reportagem. Quando eu estava sozinho, eu sempre fui ensinado a nunca ficar perto de adulto quando fica conversando. Isso foi meu avô que me ensinou. E eu sempre ia pra dentro assistir desenho. E ele ia atrás de mim. Ele tampava minha boca e passava a mão em mim. Aos 8 anos de idade, Amanda foi violentada sexualmente pela primeira vez. Os abusos aconteciam geralmente aos finais de semana, dentro de casa, onde morava com a avó. Amanda é o nome fictício que ela preferiu ser chamada para não se expor. Mas, infelizmente, ela faz parte da lista de milhares de vítimas que são violentadas diariamente no Brasil durante a infância e adolescência. Em muitos casos, quem é violentada sente medo e vergonha e evita falar sobre o assunto. Assim, deixa também de denunciar. Eu contei só para uma tia minha, só que eu sempre falo para ninguém contar, pro meu pai, nem para ninguém. Eu sempre tive culpa. Porque eu achava que era eu que estava provocando. Dados do Ministério da Saúde apontam que, nos casos de vítimas de abuso sexual de 0 a 9 anos de idade, 68% dos responsáveis são familiares. Entre 10 a 19 anos, o número corresponde a 58% dos casos. Pais, tios, irmãos, primos, avós, padrastos, amigos e até mesmo líderes religiosos são os mais apontados entre os agressores. No caso de Amanda, foi o tio quem cometeu o crime. Eu sinto vergonha. E eu ainda sinto medo. Medo. Medo de tudo. Medo dele chegar perto de mim de novo. Entre janeiro e agosto de 2023, 64 meninas menores de idade sofreram abuso sexual em Três Lagoas. Esse número já ultrapassa o do ano anterior, no qual foram registrados 62 casos no total. A delegacia especializada no atendimento à mulher é a responsável por receber e apurar as denúncias sobre este tipo de violência em Três Lagoas. A maior quantidade de registros ocorrem com meninas de até 10 anos, como aponta a delegada Letícia Mobis. O mês que a gente teve menos denúncia é uma por semana, né? E a faixa etária que mais tem sofrido a incidência é até os 10 anos de idade, né? Entre 8 e 10 anos de idade. Mas é importante lembrar, até nesse momento, que abaixo dos 14 anos, qualquer ato sexual é considerado estupro e é crime, tá? O Estatuto da Criança e do Adolescente, no artigo de número 241, prevê pena de até 3 anos e multa para quem aliciar, assediar, instigar ou constranger menores de idade. Já o Código Penal pune em até 5 anos de prisão a quem induzir a vítima ao prazer sexual. A pena é mais grave para quem comete estupro de vulnerável, ou seja, para quem comete atos sexuais com menores de idade, variando a pena entre 8 a 30 anos, se resultar em morte. Além da delegacia especializada, o Conselho Tutelar também é um dos principais responsáveis em atender casos que envolvem crianças e adolescentes. As vítimas são acolhidas pelos conselheiros e encaminhadas para atendimento imediato e ficam guardadas sob proteção judicial. A criança ou adolescente que está passando por uma situação de violência geralmente apresenta sinais que podem auxiliar na hora de identificar o problema, como orienta a psicóloga Cláudia Moreira. Muitas vezes passa batido os sinais, apesar de que são muito fortes, né? Por exemplo, mudança de comportamento repentino, a criança começa a ficar ou muito reclusa ou agressiva, ou muito agitada, né? Um comportamento inadequado, um comportamento sexualmente explícito, inadequado para a idade, são alguns sinais. Lesões inexplicáveis no corpo,
como arranhões, manchas arroxeadas, sinais, medos excessivos, medos de pessoas específicas ou de lugares específicos. Desempenho escolar baixo, começa a ter baixo desempenho escolar, muda o comportamento e o desempenho na escola. Então, assim, são alguns dos sinais que a criança pode apresentar quando ela está sendo abusada. A violência gera traumas, que podem durar por anos, ocasionando problemas pessoais e de relacionamento. A falta de confiança, autoestima, o medo excessivo e até distúrbios alimentares são fatores que podem resultar da exploração sexual vivida no período de crescimento. A psicóloga também explica que há formas de prevenção que podem ser trabalhadas desde a base. Quando a gente fala em educação em sexualidade em criança e adolescente, existe muita resistência entre os pais, entre a sociedade em geral, para que a gente trabalhe com essa educação, né, em sexualidade com criança, em criança e adolescente. Por quê? Porque eles não entendem a importância de educar e conscientizar nossas crianças de que elas têm o direito de se sentirem seguras, de serem respeitadas. Elas têm o direito de falar não quando elas estão se sentindo desconfortáveis diante de alguma brincadeira. Os canais de denúncia para quem está sofrendo violência sexual ou conhece alguém que está sofrendo dessa violência são 180, para ligar no Disque Denúncia, que também pode ser feita de forma anônima. Ligue 3521-9056 para a Delegacia Especializada no Atendimento à Mulher. Para acionar o Conselho Tutelar, ligue 3929-1812.